A Frente Parlamentar em Defesa do Sistema Único de Assistência Social foi instalada na tarde desta sexta-feira, dia 30 de junho, no Hotel Canasvieiras Inn. O evento aconteceu junto à reunião do Colegiado Nacional de Gestores Municipais de Assistência Social, o Congema Sul, em Florianópolis. Aqui apareceram demandas importantes dos municípios pequenos, médios, grandes, apareceram questões para serem melhoradas no âmbito da organização das políticas públicas no campo da assistência social, nos níveis de proteção social básica, proteção social especial. E sempre que a gente tem a oportunidade de coletivamente poder discutir, apresentar nossas demandas para a esfera do Estado e da União, isso é extremamente importante. Então é um encontro vitorioso, um encontro extremamente importante. Vai sair daqui a carta de Florianópolis do encontro, que vai se somar à carta dos outros encontros regional. No encontro nacional, nós fazemos a entrega de tudo isso ao Ministério. A Frente Parlamentar em Defesa do SUAS teve sua primeira instalação na Lesc em 2011. Uma das principais conquistas durante os anos de atuação foi a aprovação do Fundo Estadual de Assistência Social, que possibilitou a regulamentação das transferências entre Estado e municípios. O lançamento contou com a presença do secretário nacional de assistência social do Ministério do Desenvolvimento Social, André Quintão. Hoje, uma das principais metas da pasta é a aprovação da proposta de emenda à Constituição 383 de 2017, que garante o mínimo de 1% do orçamento da União para a política de assistência social. O orçamento financeiro para o SUAS é o ar que ele respira, e essa foi a prioridade número um. Além disso, colocamos as instâncias de pactuação em funcionamento, a CIT, o Conselho Nacional, estamos reordenando o programa de primeira infância, Criança Feliz, no âmbito do SUAS, e a nossa presença nos estados é exatamente nesse sentido, reafirmar o diálogo com estados e municípios de maneira republicana, porque o SUAS é um sistema único que interfere positivamente na vida das pessoas. Além da coordenadora Luciane Carminati, do PT, ainda fazem parte da frente os deputados Padre Pedro Baldiceira, do PT, Neudi Sareta, do PT, Fabiano da Luz, do PT, Ivan Nats, do PL, Marquito, do PSOL, Márcio Machado, PL, Altair Silva, PP e Paulinha, do Podemos. Para Carminati, a frente parlamentar terá um papel importante na reconstrução do SUAS, e citou que atualmente o orçamento do Estado na assistência social é de apenas 0,3%. A frente parlamentar é para dizer que o parlamento não está omisso, não está distante desse debate e que em Santa Catarina, embora nós às vezes imaginamos que é um estado que só tem indicadores positivos, mas nós temos centenas de famílias do Bolsa Família, do Cade Único, né? Nós temos muitos estudantes do ensino médio aguardando uma política social para permanência na escola, nós temos os CRAS, os CREAS, os programas sociais como um todo e que precisam desse cofinanciamento e dessa relação entre os entes. Então, acho que reinstalar a frente também é para dar importância, né, para o SUAS, para a assistência social como ela merece.